Neobus Spectrum Intercity com chassi Mercedes-Benz OF1722M. O chassi OF1722M foi fabricado de 2004 a 2012. Foi desenvolvido para receber carrocerias de até 13,2 metros e equipado com motor eletrônico OM924LA de 4 cilindros com potência de 218 cavalos, que proporciona economia de combustível e alto torque em baixas rotações. A letra M significa multi-purpose, que quer dizer que em sua nomenclatura o chassi OF1722M é destinado a aplicar ações urbana, intermunicipal, fretamento e rodoviário. Ele é um chassi preparado para receber, inclusive, carrocerias com porta larga na dianteira, com vão livre de 1.100 mm. Esse Spectrum Intercity ele foi fabricado em 2008 e sua cor original de fábrica é branca. Esse carro já foi da EVA, empresa de viação Algarve, sob número de ordem D905. Também já foi da Viagem Top Rio, com número de ordem 3714, da Via Rio, com o número B60511, da City Rio Rotas Turísticas, com o número de ordem B31511, e hoje está sem número ainda, mas pertence à Aviação Costeira. Todas essas informações foram adquiridas através do aplicativo Ônibus Brasil e de consulta no Detran.